dia, pessoal. Gratidão, meu Deus. Gratidão, meus inscritos. A cada um de vocês que está aí do outro lado, tirou do seu tempo para assistir esse vídeo do canal LC Missão na Estrada. Meu nome é Cícero. E eu e meu esposo temos uma parceria no canal LC Missão na Estrada, que é o Laércio Coutinho. Então, meus queridos, no dia de hoje, eu venho falar da alma, da nossa alma. Eu tenho sentido, meus queridos, que nos dias atuais, as pessoas, elas estão preocupadas, elas estão ansiosas. E eu tô falando do meio cristão, falando de pessoas que ela crê em Cristo, que elas acreditam em Deus, que elas têm a sua fé, mas por algum motivo elas se encontram sem esperança, elas não vê expectativa no futuro, pensam até em tirar suas próprias vidas, se encontra sem ânimo. E Cristo, Ele é a nossa esperança, Ele é a nossa certeza que dias melhores virão. E percebendo, queridos, que não só é nos dias de hoje que vem essa ansiedade, essa doença da alma, ela já vem de muitos anos, de muito tempo, até na época de Cristo. As pessoas tinha a alma doente, a alma ferida, a alma amargurada, a alma angustiada. E o que nos leva, às vezes, a gente tem tudo. Nós temos casa, nós temos carro, nós temos um bom emprego, nós temos uma família estruturada, uma família abençoada. E o que nos leva a sentir angústia, a sentir medo, a sentir esse desespero, o coração apertado, calafrios. E tem pessoas, queridos, que ela vive uma vida simples, ela às vezes não tem tudo que nós temos e ela tem uma autoconfiança. Ela é feliz com aquilo que ela tem. E a ansiedade também que tem tido hoje, da alma, de buscar, de querer ter mais, isso nos leva também a viver aflitos, a viver angustiado. Então eu pergunto para você no dia de hoje, como que está a tua alma? Tua alma está abatida? A tua alma está triste? Vamos, através desses vídeos que a gente vai estar fazendo esse tratamento da nossa alma, aqui no canal LC Missão na Estrada, vamos ler o Salmo 42, primeiro nós vamos orar e apresentar as nossas vidas diante de Deus. Porque só Deus trata, querido, a alma. Tem pessoas que ela vai buscar a psiquiatria, vai buscar os estudos, elas vão ter uma ajuda física, mental, porque Deus deixou esses homens para tratar nesse aspecto. Mas eu quero te dizer que quando se trata da alma, só Deus tem poder para curar. Só Deus tem poder para tratar feridas, amargura, rancores, opressões, sentimentos que nós temos dentro da nossa alma, que às vezes não falamos para ninguém. Esse tipo de tratamento, querido, eu quero dizer que só Deus cura, que só Deus trata. Então vamos orar, colocar as nossas vidas nas mãos de Deus no dia de hoje. Senhor, eu quero te pedir, Pai, por a minha vida e por cada vida, por cada escrito que está aí do outro lado.
que sente amargura, que sente tristeza, que tem feridas na alma que precisa ser tratada, que precisa ser curada. Quero te pedir em nome de Jesus que o Senhor venha nos tratar, que o Senhor venha nos curar em nome de Jesus. E o Salmo 42 diz assim, queridos: a alma anela por servir a Deus no seu tempo. Como o servo brama pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Deus. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando entrarei e me apresentarei ante a face de Deus? As minhas lágrimas servem-me de mantimento de dia e de noite, porquanto me dizes constantemente: aonde está o teu Deus? Quando me lembro disto, dentro de mim, derramando a minha alma, pois eu havia ido com a multidão, fui com eles à casa de Deus, com a voz de alegria eu louvo com a multidão que festejava. Porque está abatida, ó minha alma? Porque que te perturbas em mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei na salvação da sua presença. Ó meu Deus, dentro de mim a minha alma está abatida. Portanto, lembro-me de ti, desde a terra do Jordão, desde os Emonitas, desde o pequeno monte. Um abismo chama outro abismo, o ruído das tuas catatumbas, todas as tuas ondas e vagas têm passado sobre mim. Contudo, o Senhor mandará de dia a sua misericórdia e de noite a sua canção estará comigo, a oração ao Deus da minha vida. Direi a Deus, a minha rocha, por que te esqueceste de mim? Porque ando de nojo por causa da opressão do inimigo. Como com a ferida mortal em meus ossos me afrontas os meus adversários. Quando todo dia me dizem: aonde está o teu Deus? Porque estás abatida, ó minha alma? Porque te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Ele é a salvação da minha face, é o meu Deus. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Então, quero dizer para você, meu querido, minha querida, meu lindo, minha linda, que Deus vai tratar a tua alma. Deus vai tratar o teu coração. Você diz: minha irmã, mas eu tenho fé, eu acredito em Deus. Eu tenho buscado tanto o Senhor, eu tenho pedido tanto para Ele, mas a minha alma está triste, a minha alma está abatida. Eu sinto angústia, eu sinto muita tristeza, eu sinto vontade de chorar. Quero te dizer, queridos, acompanhe os próximos vídeos do canal LC Missão na Estrada, que Deus vai estar tratando o teu coração. Deus vai estar tratando a tua alma. Deus, Ele é Deus para fazer infinitamente mais daquilo que nós pedimos, do que nós pensamos, do que nós acreditamos. Quero pedir para você compartilhar esse vídeo com alguém que você conhece, que está sofrendo, que está depressivo, depressiva, precisando de ajuda, precisando de tratar a alma. Então compartilhe esse vídeo e no próximo vídeo você vai estar aprendendo como tratar esses sentimentos, essas feridas que está dentro de você. Quero desejar um excelente dia, que Deus te abençoe, que Deus te guarde, que Deus te proteja. E quero dizer que tem solução para o teu problema, que tem solução para a sua situação que você tem vivido.
Deposita a tua confiança em Deus, confia nele. Deixa o teu comentário, se inscreva no canal. Aqui apenas, querido, está uma serva de Deus. Não sei pregar, não sei falar bonito, mas eu sei falar de Jesus Cristo, que mudou a minha história, que mudou a minha vida, que fez transformações na minha alma. Quero dizer para você que você pode ter passado por traumas diversos, mas eu também passei. E que Jesus, ele trata e ele vai te ensinar como você sair dessa situação, em nome de Jesus. Um grande abraço, um grande beijo e fiquem todos com Deus, em nome de Jesus. Abraço. Tchau, tchau.